garota, meu irmão, me fala. Tudo que ela quer, o pai dela dá. Desde casa em Ubatuba, Pernambuco, Guarujá, well. Só pode estar afim. Ela tem carro importado e telefone celular. Eu só tenho uma bagela e um aperto pegar. Eu falo tudo que ela gosta de escutar. Deve ser por isso que ela vem me procurar. Eu falo tudo que ela gosta de escutar. Deve ser por isso que ela vem me procurar. Desanimar. Rapaz, você não é bom pra minha filha, não.